será nada melhor do que entrar na biblioteca de anúncios do Facebook, tá? Biblioteca de anúncios do Facebook é muito boa para mineração, porque aqui a gente consegue ver o que já está no mercado, tá? Então, aqui você consegue encontrar produtos já validados, tá? Então, vamos supor, Matheus, como que eu faço para encontrar produtos vencedores na plataforma? Como que eu vou encontrar? Não sei. Então, vamos lá, vou ajudar vocês. Aqui, ó, a gente pode pesquisar Brasil em todo o mundo. Aqui na categoria de anúncios, vou colocar aqui, ó, todos os anúncios. E a gente vai pesquisar por palavra-chave, tá? Ou pelo próprio anunciante. Então, vamos colocar aqui uma palavra que é muito comum entre a galera do dropshipping colocar, é frete grátis, tá? A gente vai colocar aqui, ó, frete grátis. Aqui, ó, a gente já consegue, ó, ver várias pessoas anunciando, mas nem todas elas são dropshippers, tá? A gente tem que saber filtrar isso. Então, ó, aqui a gente já consegue ver, ó, isso aqui provavelmente, ó, Inovações 2022. Ó, isso aqui com certeza é dropshipping, tá? Aqui a gente consegue ver, ó. Vamos ver outros criativos aqui para a gente ver se a gente acha mais de dropshipping. Maravilhas Store, isso aqui com certeza é dropshipping. Aqui, ó. Ó, o cara tá com vários anúncios aqui, ó. Provavelmente esse produto aqui pode estar vendendo. Vamos lá. Aí aqui é gastando tempo mesmo. Aqui o amassador de alho que eu falei para vocês. Ó, diário de ofertas. Aqui, você clicando aqui, ó, já cai no link da loja. Aqui é anúncio de página, perdão. Não vai aparecer, não. Aqui, tá vendo? Curtir página. Vamos lá aqui, ó. Achar outra loja para vocês verem aqui, ó. Lume. Essa aqui provavelmente é dropshipping também. Essa aqui também, ó, provavelmente é dropshipping. Muita gente vendendo esse videogamezinho agora. Aqui pode ser.